Fala galerinha do Tube, beleza? Aí, voltei. Olha onde eu tô. Meu lugar, aqui é meu pontinho. Aqui no cantinho aqui. Certo? Hoje eu vou tentar uma pescaria. Uma pescaria de varinha de mão, cara. Aqui, ó. Nos cantinhos aqui, ó. Será que pega alguma coisa? O Márcio, pescador de Cascavel, ensinou a gente a fazer uma massinha para pegar tilápia. Então, o que eu fiz? Como não tem tilápia no mar, eu coloquei atum, né? Massa igual, só que com atum de vez ser salsicha. Vamos ver se a gente pega alguma coisa aí, beleza? Ali tá o mar aberto, né? E aqui é uma prainha, no caso, certo? O pessoal fica nadando lá. E aqui a galera vem aqui pescar, vem pra quem quer um pouco mais de privacidade aqui nas pedras aqui. Beleza? Acompanha aí, fica com a gente aí. Beleza? Fica firme aí. Não bambeia não, hein? É nóis. Um barco voador. Isso aí, galera. Galerinha, tá aqui. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Eu vou fazer uma pescaria de varinha de mão na praia. Beleza? Varinha de mão na praia. Tá aqui, ó. Valeu? Vou arrumar certinho aqui. E daqui a pouco a gente volta aí, né? Fica firme aí. Ups! Bambeia não! Varinha de mão. Olha. Da varinha de mão, galera. Quem disse que não pesca de varinha de mão na praia? Ah, moleque. Mira. Não quer? Olha aí. São fritos hoje? Não é isso todos? Oxi! Fazer o quê? É igual? No, es otro. Mira este. Es igual, ¿no? No, es otro. Es diferente. Ese tiene un dente muy grande, muy afiado. Mira ahí. No sé, yo tengo un... Me robó la otra isca también. Isso aí, galera. Esse tem um dedo afiado. Vem pra cá, bichinho. Galera, olha esse. Carnudo, ó. Fazer um frito desse. Mais um. Cara, deve um cutucão de outro peixe ali. Tô com medo de pegar esses peixes agora. Ó, gordo. Ó. É nóis. Assim? Pegou? Ai. Mira. Muy pescadillo solita, ¿eh? Ai. Nossa. Enforcou o bicho. E agora, como pega? Y ahora, Ai, ai, ai. Esta é a corraida com o seu primeiro peixe. Mira, tu enforcou o peixe. pero cuidado que se te va. No, no, Hazte para acá. acércalo aquí, Coray. Por favor, no se rían de mí. ¡Ay! Que me trenca a mí. No, que me... Vale, galera, deixa pra lá.
Rodrigo, ¿Ah? Rodrigo. ¿Sí? ¿Qué tal? Dame. Eche para allá. Este es grande. Ah, va acá. Mira. Ay. Este es grande. Sí. Alessia, correu um PC. Isso aí, galerinha. Olha aí. Coisa linda. É canário. É canário?